Patrão, chegou, graças a Deus. Rapaz, por que você tá trabalhando, hein? Não, eu tava lhe esperando aqui. Esperando pra quê? Tava lhe aguardando porque eu guardei essa jaca pro senhor. Brincadeira é isso. Pra que eu quero jaca, rapaz? Pra comer, rapaz. Jaca boa. Primeiro, qual autorização que você tem pra pegar a jaca aqui no meu sítio? Sei que você trabalha pra mim. Mas você não tem essa permissão? Não, ela tava madura. Eu pensei no senhor e guardei pro senhor. E outra coisa também. Eu tava lá aguardando aqui, ver se eu liberava pescar no seu açude dos peixes. Pescar no meu açude? É porque é a Semana Santa, né? Aí lá em casa também tá sem nada, a família tá aguardando o alimento. Ó, eu paguei você mês passado. Pagou, sei que pagou. Mas só que pagou com desconto muito alto e não deu. Pra se alimentar o mês rapaz, inteiro. Vocês, sei não, vocês são muito ingratos, viu? Pago direito vocês. Vocês vão no mocinho, né? Pega a jaca sem minha permissão e ainda quer pescar no meu açude. Sim, não, como é isso, viu? Não, rapaz, só dois peixes só. Que dois peixes o quê, homem? Vocês não têm permissão nenhuma. Você vai pegar peixe nenhum. Quer peixe, compre. Até a cidade, compre. Mas estamos sem dinheiro, patrão. Mas eu paguei você mês passado, homem. Mas pagou com desconto muito alto. Aí estamos passando fome. Filha, você não acredita no que está acontecendo. Esse rapaz pegou jaca sem a minha permissão. Ainda quer pescar no meu açude. Dá pra acreditar nisso? Dá não pra acreditar não, pai. Que o senhor não quer deixar ele pegar dois peixes no seu açude. Por que eu deixaria? O senhor tá sendo muito orgulhoso, pai. Por que eu tô sendo orgulhoso? Você não sabe de nada. Olha, quer que eu fale, pai? Além de o senhor tá dando, tá descontando do dinheiro do salário dele, sabendo que o que ele ganha mal dá pra ele viver. O senhor não quer deixar ele pegar dois peixinhos, pai? O que é dois peixinhos no meio de milhão tanto de peixes peixe que o senhor tem? É. Não dá pra acreditar em vocês duas, não. Não dá. O pai não era assim, não. Ele ficou assim depois que a mãe morreu, porque ele não era assim. Não, ó, você não tem permissão de jeito nenhum de pescar peixe em meu açude. Tudo bem, mas aceita a jaca. E outra coisa, a jaca já é minha, rapaz. Então. Você apenas pegou no pé, ou eu plantei. Eu paguei pra ter plantação de jaca aqui. Você não sabia, ficou, para com ia isso, ficar pai. Podre. É, meninas. Vocês sempre defendendo funcionário aqui na fazenda, né? Desde já vocês duas estão proibidas de falar qualquer coisa relacionada aos funcionários, tá bom? Quem manda aqui sou eu. A ordem que prevalece aqui é a minha. Esse rapaz nunca na vida vai pescar no meu açude. Nunca! Se ele quer peixe, você quer peixe? Então trabalha, mano. Tava açude pra você mesmo. Vamos, peixe não. Por que o senhor criou tanto orgulho assim? Não, filho, eu não tenho orgulho. Mas desde aquele dia... Aquele funcionário, Armando Medeiros, aquele meu funcionário. Ah, Armando Medeiros, por causa dele eu perdi a mãe de vocês duas, lembra? Não, pai. Foi sim. Não foi por causa dele, pai. Por que não ligou pra mim? Ela tava passando mal. Pai, ele não ia adivinhar que a mãe ia ter um ataque cardíaco, foi do nada, pai. Desde aquele dia. Pai, a culpa foi do senhor. Sabe por minha? Quê? Porque você tinha saído, pai. Sabendo que eu e Manuela estávamos na faculdade, a gente chega tarde, pai. Mãe ficou sozinha e você foi pra festa. Olha só o problema da situação. Não, minha filha, você não sabe de nada. Vocês dois não sabem de nada. A culpa, sim, foi de funcionário no começo aqui. Aí agora quer... Não temos só a jaca. Eu vou embora. Rapaz, a jaca é minha, mas eu quero não. Jogue isso aí. Ô, pai, pode deixar que eu fico com a jaca. O senhor quer saber, Dinho, ou o senhor tá sendo muito hipócrita? Por que o senhor não olha pro seu passado? O senhor não se lembra não, pai? Quando o senhor só tinha farinha seca, pai, com salame pro senhor comer? Pai, olha a situação dele. Ele tá precisando de comida, precisando de alimento. Pai, hoje ele é tem Semana filho. Santa. Vamos. Pra onde? Pra casa, filho. Almoçar. Horário casa. Do almoço. Sim. Almoçar. É sério isso mesmo, pai? Sério o quê? Nossa, pai, como o senhor mudou. Mudei o quê? Não estamos mais te conhecendo. Por favor, né? Parem. Bora pra casa almoçar. Pai, o senhor é dono de projetos sociais, pai. O senhor ajudava as pessoas. O senhor levava a gente pra ajudar as pessoas. O senhor gostava de ver o sorriso no rosto das pessoas. Por que você tá assim hoje? Que orgulho é esse? Mamãe não ia gostar dessa atitude sua, não. Filha, por favor, não falem vocês duas da mãe de vocês mais, tá eu bom? Eu falo sim, pai, porque o senhor merece ouvir. Pai, você é minha inspiração. O senhor tem que ser minha inspiração. Eu sou sua filha, somos sua filha. Eu tenho apenas 18 anos, pai. Eu tenho muito pra aprender ainda. Eu vou aprender essa situação aqui? Aprender isso? Não, né? E realmente, pai, o senhor tem que ver isso também, porque a gente se espelha no senhor. Ah,
Pai, a gente te ama muito, pai. Olha só, pai, você é nossa inspiração também. Só quero ficar sozinho. Posso? Tá bom. A gente vai te dar o tempo que você precisa. Agora só fique sabendo que a gente ama muito o senhor. Saiam. Por favor, saiam. Tudo bem. Olha, moço, eu vim aqui pedir desculpa pela atitude do meu pai, tá bom? Ele não era assim não, né, mamãe? Era, ele ficou assim depois que a mamãe morreu. Foi. Não, mas tá tranquilo. Hoje à noite a gente come farinha com coco. E amanhã Deus proverá. É. Eu entendo essa situação, sei que não é fácil. Meninas! Papai? Estão fazendo o que aqui? Papai! Se o senhor vier aqui pra humilhar de novo, é melhor o senhor voltar. Rapaz, levanta isso aí. Vamos ali comigo. Pra onde, papai? Vem aqui, rapaz. O que você vai fazer com ele? Fala logo. Fazer com ele o que é certo. Tem certeza? Papai. Tá bom, não humilha ele mais não, ele já sofreu tanto. Vem cá, minha filha. Rapaz, você disse pra mim que tava precisando de peixe pra comer, né? Peixe. Quaresma. Isso aqui dá pra você? Meu patrão. Não precisa de tudo isso, não. Vou pegar somente dois. Isso aqui é tudo seu. Só que não existe comer apenas peixe. Não é? Só que tem muito alimento. Nossa! Muito alimento mesmo. Aleluia, é um milagre. Deus provê. Mas isso aqui eu vou pagar em dia de serviço? Não, isso é um presente. Uma gratificação. Papai, que bom que você nos escutou. Eu quero agradecer vocês duas. Realmente, tá? Tanto orgulho no meu coração. Eu tava enxergando a dificuldade das pessoas que tanto precisam. Sim. Meninas, vamos voltar ao nosso trabalho social. Né? Exatamente. Eu tava esperando o senhor falar isso mesmo. Muito obrigado, minhas filhas. A gente... Às vezes, palavras. É melhor do que o dinheiro. Muito obrigado por estar comigo sempre, minhas filhas. Vocês são tudo pra mim. A gente te ama, pai. A gente te ama muito, papai. Faz passar bem. E outra coisa. Todos os meses, fora o seu salário que você recebe aqui, vou te dar carne e comida. Tá ok? O patrão, não sei como agradecer. Agradeça, ajudando outras pessoas que precisam. Também. Afinal de contas, a gente nunca sabe o que vai acontecer amanhã, como a sua mãe. É verdade. Tá bem. Muito obrigado.